Não sou mais virgem, confessou a moça de 18 ao cangaceiro, e o que ele fez chocou a tropa. A tarde se deitava lenta quando o jegue de Djalma arfou na subida das pedras. Aurora vinha na garupa, as mãos amarradas com corda de caroá, a blusa manchada de poeira e sangue seco, o olhar teimoso, sem choro. O vento quente trazia cheiro de mandacaru florido e fumaça de fogareiro, enquanto lá adiante a silhueta dos homens de chapéu de couro recortava o horizonte como espinhos contra o sol. Djalma, com a cara de quem queria estar em qualquer lugar menos ali, limpou a garganta. É só assim para me livrar do carcará do saco verde, murmurou, como se a desculpa pudesse fazer de Aurora uma carga qualquer. Ela ergueu o queixo. Não ia se quebrar por dentro só porque o mundo insistia. O bando esperava calado. Entre eles, o mais alto tinha um jeito de rio represado. Barba por fazer, chapéu gasto, um lenço vermelho queimado de sol. Nilo. Diziam que Nilo carregava uma bala com o próprio nome, nunca usada, promessa de que só atiraria quando fosse preciso. Aurora não acreditava em lenda, mas nele havia qualquer coisa de silêncio bom. Tá aí a moeda, Nilo, Djalma disse com a voz trôpega. Pelo que te devo. Mulher para tua cozinha, teu rancho, tua cama. Tu decide. A palavra ficou pendurada no ar, suja e pesada. Aurora respirou fundo. O corpo doía dos tombos, dos empurrões de hora antes, quando o cobrador do carcará puxou seu braço como quem arrasta saco de farinha. Tinha ainda o vinco roxo no pulso. Não queria ser coisa de ninguém. Olhou para o cangaceiro e escolheu morrer de coragem, se fosse para morrer. Eu não sou mais virgem, falou firme, se é isso que quer saber. O bando mexeu nos ombros, uns riram curto, outros se entreolharam como quem viu um trovão cair seco. Djalma ergueu a mão, pedindo perdão sem dizer. Nilo não riu. O olho dele piscou devagar, como quando o gado sente cheiro de chuva. Desamarra a moça, ele disse baixo, sem grito, sem arma na mão. Um dos homens hesitou. Desamarra! A corda caiu no chão feito cobra morta. Nilo tirou do bornais um pano limpo, água e um unguento de aroeira. Quem te feriu? Aurora encarou o tio. Quem acha que mulher é troco de venda? Nilo balançou a cabeça pesado. No meu caminho não. Ele virou para Djalma. Dívida paga é dívida limpa, mas minha justiça não se compra com corpo de mulher. Pegou a bolsa de couro, tirou um maço de notas, moedas miúdas, um anel de prata de velho tempo. Toma e some. Djalma, sem jeito, esticou a mão que tremia. Nilo fechou os dedos dele com força. E nunca mais bota essa menina no meio da tua miséria. O resto do bando abriu os olhos. Aquilo vindo de Nilo era mais que bronca. Era lei. Aurora mordeu o lábio para não chorar. O alívio veio feito vento frouxo. Mas não era tudo. Tinha medo do depois. E o depois começou quando Nilo virou o rosto para o poente e disse: hoje ninguém monta. O sol caiu com pressa, e antes que a noite fechasse, um farfalhar de mato anunciou passos de bota que não eram do bando. Um estalo no escuro, um lampejo metálico, e uma voz de soldado cortou o breu com ordem de prisão. A escuridão respondeu com silêncio prendido. A voz vinha da grota, aguda e nervosa. Em nome da lei! Gritou alguém que Aurora nunca ouvira. O bando se entreolhou. Nilo ergueu a mão, pedindo quietude. O céu, coalhado de estrelas, parecia ouvir também. Major Inácio, sussurrou Tertulino, o mais novo do bando, puxando o bacamarte para o peito. A volante! Nilo apenas ajeitou o lenço vermelho. Lei que chega de surpresa não vem de mãos limpas. Aurora, ainda com a pele ardendo, guardou o nome do major como quem memoriza o gosto de uma fruta amarga. As chamas do fogo arrefeceram. Nilo fez sinal, e a fogueira foi coberta com areia. O cheiro de café se perdeu na noite. Menina, fica atrás do umbuzeiro, ele soprou gentil. Se dispararem, deita no chão e conta até 20 devagar. Ela obedeceu. O tronco áspero arranhou suas costas, mas ali havia uma sombra segura. O coração bateu rimando com o pio de um corujão. Os soldados surgiram dos matos como carrapatos da caatinga, armados, olhos brilhando de ânsia. Inácio, de queixo quadrado, apontou o rifle para a luz que restava. Rendam-se,
Sei que escondem fugitivos e agora... Mulher roubada! Aurora sentiu o sangue subir. Não queria ser chamada de coisa roubada por ninguém. Nilo deu um passo, mãos abertas, arma no coldre. Major, se tem honra, tem também ouvido. A moça não é paga de nada. Já libertei e paguei a dívida do parente. Ela é livre. Inácio riu de canto. Livre? Em teu acampamento? Eu nasci ontem foi. Nasceu todo dia desde que esqueceu de escutar mulher. Retrucou Rosa miúda, que chegara na aba, trazendo um saco de pão de casa e rapadura. A quituteira tinha a língua afiada e o coração imenso. Essa menina tá ferida. Primeiro se cura, depois se conversa. Cala a boca, mulher. Cala não, respondeu Nilo. Aqui ninguém cala mulher ferida. Um tiro seco cortou a fala. O estalo assustou o céu. Aurora se jogou ao chão e contou como ele mandara. 1, 2, 3... Aos 5, uma mão tocou seu ombro. Era Nilo, trazendo-a para trás de uma pedra maior. Fica junto de mim. A troca de tiros começou, mas Nilo não disparou. Mirou alto, assustando sem ferir. Não quero sangue espalhado por palavra torta, disse aos seus. O bando obedeceu a contragosto, porque o sangue puxa o dedo. E a noite é amiga de coragem apressada. Inácio, percebendo que os tiros vinham por cima, ordenou recuo. Amanhã nos vemos na feira de Carirás. Vou te catar no meio das panelas, Nilo. O silêncio voltou, quebrado pelo chiado de grilo e o sopro de quem ficou inteiro. Nilo olhou a aurora de perto, a luz fraquinha da lua desenhando o rosto dela. Te devo respeito e caminho em paz, ele disse como promessa. Amanhã te deixo com Rosa miúda na cidade. No meu bando, quem chega machucada não vira troféu. Vira gente. Ela respirou fundo, os olhos brilhando, e por um instante o peito desapertou. Mas o destino, arteiro, já mexia os dedos. De trás de um buzeiro, um bilhete dobrado, preso por espinho, esperava para ser achado. Uma letra torta dizia, não confia em ninguém da feira. Quem deixará aquilo? E por quê? Aurora prendeu o papel entre os dedos e sentiu o furo do espinho. O sangue brotou num ponto vermelho vivo, como um aviso que gritava sem usar voz. Nilo pegou o bilhete, leu com os olhos, que perdia pouca coisa. Quem te conhece na feira? Quase todo mundo, respondeu. Mas quem guarda cuidado assim? Pode ser Ioiô do canto, ou minha mãe de criação, Dona Anália, ou alguém com medo maior que o meu. Rosa miúda farejou o papel como quem fareja segredo no forno. Letra de homem que aprendeu tarde. Cheiro de fumo e alfazema. Alfazema? Bono estranhou Tertulino. Tem soldado que se perfuma para parecer importante, ela disse, erguendo a sobrancelha. Ou sanfoneiro que tenta ser lembrado. A madrugada encurtou. O bando cochilou por turnos e Nilo, sentinela, ficou em pé, feito porteira. De vez em quando, olhava para Aurora, que dormia abraçada a si mesma, e lembrava de uma irmã que ele não salvou no passado, lembrança que ninguém no mundo conhecia. Talvez ali residisse o motivo de sua escolha. O dia amanheceu cantando galo. Desceram para Carirás quando já tinha vento nos telhados. A feira borbulhava, peixes salpicando sal grosso, queijo coalho pingando soro, cabaças penduradas, milho verde descascado em risos, triângulos de chita balançando. No coração do movimento, Ioiô do canto puxava uma toada na sanfona, e o povo rodava lento cantando baixinho. Nilo conduziu Aurora e Rosa miúda por trás das bancas, evitando a rua principal. Pisa no claro, ensinou. Sombra é amiga da dúvida. Ao dobrar a esquina da barraca de fumo, um vulto de farda passou cortando o vento, alfazema no ar. Aurora congelou. Major Inácio, impecável, contravaqueou com o olhar, fingindo casualidade. Ele sabia jogar com a aparente calma. E o bilhete de espinho, quem diria, tinha razão de sobrar medo. No fundo da feira, dentro de um beco de telhas quebradas, Dona Anália apareceu, pequena e firme, lenço no cabelo, olhos vivos. Menina! Ela abraçou Aurora e as duas se reconheceram, mesmo separadas por meses de falta. Quem foi o cão que te entregou? Meu tio. Anália apertou os lábios. Esse homem tem jeito de promessa que nunca chega. Nilo, a uma distância respeitosa, observava. Dona Anália, trago a moça para seus cuidados. Pago o remédio, pago tudo.
Anália mediu o cangaceiro com a lente da vida vivida. Pago também tua palavra? Minha palavra vale comigo. Ela assentiu, sem ceder de graça. Pois a menina fica, mas a feira tá com rastro de cobra. Hoje de noite, muita coisa vai estalar. Ioiô do canto parou de tocar e veio rasteiro como vento. Aurora, bença. Deus te abençoe, Ioiô. Ele afastou um cabelo do rosto dela. Quem te machucou já pagou. Um dia vai... Ioiô olhou Nilo por cima do ombro. Cangaceiro que chega sem sede de sangue é novidade boa. Mas novidade chama olhar. Cuidado com os olhos de vidro do major. No miolo da conversa, um barulho de correrias. A banca de ouro de seu Manel foi revirada. Cordões no chão, grito de pega ladrão. A multidão se mexeu como formigueiro cutucado. Rosa miúda puxou Aurora para o canto. Mas era tarde. Um rapaz de chapéu torto esbarrou nela e, num segundo, enfiou na sua mão um saquinho de veludo, sumindo no meio do povo. Aurora abriu a boca para chamar, mas a mão de alguém apertou seu pulso com força, e quando ela virou, encontrou os olhos azuis frios do Major Inácio, sorrindo sem dentes, como quem acaba de plantar uma armadilha. Olhe o que achei, sussurrou o Major de leve, como se estivesse cortejando. Uma moça honesta com um saquinho suspeito. A voz melada vinha misturada com alfazema. Aurora endureceu a nuca. Botaram em minha mão. Nem sei de que se trata. Eu sei, ele respondeu teatral. Rubi do reisado de Dona Celidônia. Sagrado para uns, caro para outros. Nilo apareceu feito sombra espessa. Major, pesa a mão com quem menos tem. Solta! A menina. Inácio mostrou o sorriso de quem espera aplausos. Cangaceiro defendendo ladra? Isso rende história. Rende vergonha para quem acusa sem prova. Rosa miúda, sem pedir licença, arrancou o saquinho da mão de Aurora e abriu com calma. De dentro não saiu rubi nenhum, mas uma velha medalha de Nossa Senhora com fita puída e um papelzinho dobrado. Ela riu curto. Rubi? Tá mais pra promessa velha. Inácio pigarreou, desconcertado por meio segundo, mas recobrou a pose. Seja o que for, é prova de maracutaia. Levarei a moça para a averiguação. Nilo se colocou entre eles, sem arma, mas com a palavra feita escudo. Leva não. A moça tá sob minha proteção. Ora, sua proteção não vale nada diante da lei. Diante da minha lei vale... A feira calou. O povo gosta de ver briga de valentões, mas teme virar cenário. Ioiô do canto, atrás, deu um acorde grave, como se a sanfona avisasse que o tempo mudou. Dona Anália intercedeu, olhos firmes. Major, deixe de cena. Essa menina tá ferida. A fita que o senhor viu era minha, prometida a Nossa Senhora quando Aurora nasceu. Tava na gaveta da minha casa, e se apareceu no bolso de meliante é porque ladrão também devolve o que não tem coragem de levar. Agora, se quer achar rubi, vá procurar na consciência. A plateia riu de nervoso. Inácio não gostava de perder o palco. Mulher atrevida, murmurou. Mas não acabou. Ele recuou um passo, como quem promete voltar. Nilo respirou, tirou 2 passos de distância de Aurora, para que ninguém confundisse cuidado com posse. Te deixo com Anália e Rosa. Eu e os meus vamos sumir no rastro do vento. Aurora segurou o olhar dele. E eu? Perguntou, sem saber que pergunta era essa exatamente. Você vive, ele disse. Mas não some de mim, não. Ainda quero saber teu nome inteiro, não só esse que o povo diz. Meu nome é Aurora Maria do Patrocínio. Nilo repetiu, guardando sílaba por sílaba, Aurora Maria do Patrocínio. E, quando ele virou para ir, um estampido ecoou do fim da rua. Uma bala morreu na parede de taipa, bem perto da cabeça de Anália. O povo se jogou ao chão. Inácio girou como catavento, procurando de onde veio o tiro. E sobre os telhados, uma sombra ligeira correu, deixando cair um lenço vermelho igual ao de Nilo. O lenço bateu no chão como um pássaro morto. Rosa miúda foi rápida, apanhou e enfiou no bolso do avental. Isso aqui é isca, sussurrou. Inácio farejou o ar. Cangaceiro atira e finge paz. Nilo abriu as mãos. Meus dedos estão limpos. Quem quer ver guerra costuma deixar rastro da roupa do inimigo. Anália apontou discretamente para o telhado da venda de seu Manel. Ali tinha gente correndo,
Fino, leve. Parece menino. Menino com rifle? Tertulino torceu o nariz. Menino com mão de adulto por trás, retrucou ela. Aurora sentiu a pele arrepiar. O passado dela, recente e doído, tinha cheiro de emboscada. Havia um homem, um único, que a queria desgraçada. O carcarado Saco Verde, o cobrador de dívidas do bicho do jogo, Fanho de Alma. Aquele que a puxara pelos cabelos uma vez, antes de Djalma vender a própria honra. Se alguém tinha interesse em botar Nilo contra a lei e a lei contra Nilo, era ele. Eu preciso dizer um nome, falou Aurora, com a voz mais firme do que a coragem. Carcarado Saco Verde. O bando se agitou. Inácio ergueu a sobrancelha, curioso e maldoso. Esse ainda respira? Pensei que Nilo já tinha dado jeito. Nilo baixou os olhos um segundo, sombra de culpa antiga. Eu dei meio jeito, confessou. Tirei dele a rota, não o veneno. Então o veneno voltou, disse Ioiô, puxando um fole triste. Decidiram dispersar a feira aos poucos, para não virar corredeira de gente. Nilo conduziu o bando pelo beco do couro, sumindo. Rosa e Anália levaram Aurora para o fundo da capela abandonada, onde às vezes a cidade guardava coisas que não cabiam nos olhos. O altar tinha uma fresta por onde entrava uma lâmina de sol. Lá, Anália lavou as feridas da menina com cuidado, benzendo com reza de mãe. Você falou que não é mais virgem, disse sem julgamento, só carinho. Foi por amor ou foi por dor? Aurora fechou os olhos, o peito cavando lembranças. Amor que foi embora. Um rapaz da outra margem do rio prometeu volta, o mundo não trouxe. Nem me arrependo, o que me dói não é o que tive. É o que me arrancaram depois. Anália beijou sua testa. Mulher não é selo de ninguém. Quando o sol começou a tombar, um sussurro correu à capela. Tem alguém lá fora, avisou Rosa Miúda, com a faca de cortar bolo na mão como se fosse espada. Aurora prendeu a respiração. Pelo buraco da fechadura, 2 olhos amarelos miravam. Não eram olhos de gente, eram de cão. Um cachorro magro, costelas à mostra, abanou o rabo. No pescoço, um cordão de couro com um chocalho de ferro batido. De dentro do chocalho, um som estranho chamava. Um toque curto, repetido, como código. Anália abriu devagar. O bicho entrou, a língua de fora, e deixou cair aos pés de Aurora uma moeda marcada com um X. Era o sinal de encontro que Djalma usava quando precisava falar sem ser visto. E por que a moeda estava no pescoço de um cão? Anália pegou a moeda com o cuidado de quem pega asa de borboleta. Teu tio tá chamando. Aurora sentiu os joelhos amolecerem. Chamando para quê? Para me vender de novo? Talvez para se desculpar, arriscou Rosa, com esperança que só coração grande sustenta. Ou para entregar notícia, disse Ioiô, surgindo na porta. O cachorro já lambendo seu calcanhar. Esse chocalho é de tropeiro, coisa de quem vive rodando estrada. Djalma anda fugindo e pedindo favor a quem encontra. No verso da moeda, um risco indicando o caminho do açude velho. Hora da tarde. A Aurora pensou em não ir, mas pensou em ir. E nesse pensar, o destino se atravessou com a pressa de sempre. Eu vou, decidiu, mas não vou só. Rosa bateu no peito. Eu te levo. E eu também, declarou Ioiô. Minha sanfona espanta mal olhado. Anália concordou, embora temesse tempestades. Vão pelos fundos, pela vereda do umbu, e levem água e rapadura. Coragem sem açúcar desmaia. Saíram pela sombra, o cachorro na frente, as sandálias comendo poeira. O sol virou brasa nas costas. As cactáceas piscavam como faróis verdes. Ao longe, o açude velho reluzia um espelho rachado. Ali, meio escondido numa parede de pedras, Djalma apareceu com a cara caduca de sempre, mas com olhos tão vermelhos que até o cachorro chorou. Minha menina, ele disse, sem coragem de encarar. Eu errei. Fui fraco. O carcará, ele não me deixou escolha. Aurora respirou o que pôde. Tu sempre teve escolha. Escolheu o que doía menos em ti. Ele caiu de joelho. Me perdoa? Rosa ia falar, mas a mão de Aurora pediu um instante. Perdão é um caminho longo. Eu posso começar a caminhar, mas tu vai ter que andar mais que eu, Djalma sentiu, chorando com soluço de menino. Eu trouxe um recado.
O Carcará quer te pegar de volta. Disse que vai te arrancar da casa de Anália hoje, no escuro, e te vender pro forasteiro do porto. Ele tem homem infiltrado no bando de Nilo. Diz que vai botar os dois, cangaceiro e volante, um contra o outro. Ioiô apertou a sanfona contra o peito como quem segura amigo ferido. Homem infiltrado? Quem? Não sei. Só sei de um apelido, Boca de Pássaro. Canta fino, morde cedo. Aurora sentiu um frio que não vinha do açude. Então a gente não volta pela rua. Rosa, a gente volta pela grota, chama Nilo, arma paz. Eu não vou ser moeda no jogo de homem nenhum. Quando estavam para sair, um assobio atravessou o ar, agudo, repetido, e um tiro mordeu a pedra a 1 palmo da cabeça de Djalma, esfarelando o cal. O cachorro latiu, e do mato, uma silhueta fugiu, leve, quase dançando. Boca de Pássaro tinha ouvido demais. E a noite ainda nem tinha chegado. Voltaram correndo, o cachorro guiando como se conhecesse todo o atalho. Na beira do caminho, uma ema cruzou a vereda, as penas esvoaçando poeira, agouro e graça misturados. Deus nos ajude, Anália rezaria se estivesse ali. Na entrada da cidade, Ioiô desviou para a casa de Zefa das Ervas. Ela sabe de sons e bichos. Quem assobia assim, chama cobra ou chama bala. Zefa, miúda e sábia, olhou-os por cima do óculos. Assobio que repete em 3 é aviso de coisa ruim. Pássaro que canta fora de hora quer enganar o ninho. Aurora tocou o lugar onde o coração batia rápido. Então Boca de Pássaro não trabalha só. Tem ninho com ele. Tem e é velho, disse Zefa, cheirando um ramo. Cheiro de fumo doce, de alfazema barata, de couro de bota nova. Farda e malícia. Rosa cuidou para levar essa informação até Nilo. Marcaram um encontro debaixo do pé de gameleira quando a banda de música da cidade roncasse o primeiro dobrado do entardecer. O sol, teimoso, demorava a cair, como quem quer ver o desfecho. A cidade respirava entre curiosa e medrosa. Na hora marcada, Nilo veio. Não sozinho, com ele, Tertulino e mais 2, seus olhos de fora. Aurora contou tudo. Moeda, assobio, infiltrado, o plano do Carcará de jogar fogo nos 2 lados. Nilo ouviu sem interromper, mãos nos bolsos, o chapéu caído para o lado. Eu conheço o assobio de passarinho e de traíra, disse por fim. O nosso Boca de Pássaro pode ser dos meus, pode ser da volante, tanto faz. A faca corta dos 2 jeitos. A gente vai ter que enganar o engano. Como? Perguntou Ioiô, coçando a sanfona. Com festa. Respondeu Nilo, um canto de riso no canto da boca. Amanhã tem vaquejada de São Miguel. O major vai estar. O povo vai estar. O Carcará certamente também. A gente leva alegria para fazer de tela. Por trás da música, a gente desenreda o nó. Aurora sentiu um calor que não era só de planície. Nilo havia escolhido não ser o clichê da brutalidade. E ela, que jurara nunca mais se entregar a promessas, começou a crer que palavra de homem podia fazer sombra boa. Ainda assim o medo circulava, como caçoar de feira rodando braço em braço, ninguém segurando por muito tempo. E se Boca de Pássaro for alguém muito perto? Cochichou Rosa. Nilo respirou fundo. Então a gente aprende e deixa ir. Traição é faca de 2 gumes, corta quem recebe e quem dá. Música da banda começou. O povo rodou. Nilo, homem calejado, estendeu a mão para Aurora. Dança! Dança! Ela respondeu, surpreendendo a si mesma. Dançaram pouco, só o necessário para riscar no chão uma linha de confiança. Mas quando a música parou, Aurora percebeu na beira da praça um rosto meio escondido atrás da banca de calçados, os olhos estreitos de Boca de Pássaro, que sorriu sem alegria e levou o dedo aos lábios, como quem promete silêncio e ameaça trovão. O dia da vaquejada nasceu com cheiro de capim molhado, promessa de poeira no ar e grito de boi correndo. São Miguel vestiu bandeirolas e o povo se plantou nas cercas como se fosse missa de domingo. No chão batido, cascos martelavam ritmo de coração apressado, e os vaqueiros, como santos de couro, cavalgavam a beleza bruta do sertão. Aurora chegou com Anália e Rosa, escondida sob um xale azul. Nilo e seus homens se misturaram na multidão, invisíveis por escolha.
O major Inácio desfilou em farda lustrosa, sorriso de feira, cumprimentando como político em mês de eleição. O Carcará não se mostrava. Preferia os cantos onde o sol não bate. Mas estava lá, Aurora sentia. Ioiô do Canto subiu num palco improvisado, sanfona ao peito e puxou shot que ria. O som correu como água fresca. Gente dançou, menino correu, casal brigou e se fez de novo. Entre um acorde e outro, Ioiô cantou de leve. Quem canta engana a cobra, quem ama desarma a dor. No terreiro da verdade se escolhe o que tem valor. Nilo apareceu ao lado de Aurora com um copo de caldo de cana. Açúcar ajuda a ver direito. Ela sorriu, bochechas acesas. Obrigada. Hoje a gente vai puxar véu e ver rosto escondido. E se o rosto for de alguém que você gosta, eu gosto do que é verdadeiro. O resto é véu, o boi estourou e a multidão berrou. Nessa hora de confusão boa, Rosa Miúda percebeu na sombra da arquibancada um homem com chapéu comum, rosto comum e algo de comum demais. A tal neutralidade que denuncia perigo. Ele gesticulava para um menino magro que carregava uma sacola de pano. O menino assentiu, correu por trás do curral e sumiu. Rosa anotou com os olhos. O comum demais era o disfarce preferido do mal. No intervalo da corrida, o major subiu no palco, fingindo amizade. O governo apoia a tradição, discursou. O povo aplaudiu por hábito. Inácio continuou. Mas tradição não pode esconder banditagem. Demos notícia de cangaceiro infiltrado. O olhar escorregou para onde Nilo não estava, como se o major quisesse morder sem morder. Ioiô respondeu com música. Enquanto isso, Nilo se aproximou do bebedouro dos cavalos, onde um rapazinho enchia cantil. "Água boa?" perguntou. "Boa", respondeu o rapaz, voz um fio. "Canta alguma coisa para passar o tempo?" O menino abriu a boca num assobio curto, repetido 3 vezes. Nilo sorriu melancólico. "Boca de pássaro, né?" O menino arregalou os olhos e correu. Nilo deixou correr, seguindo com o passo calmo de quem conhece o atalho. Virou a esquina de um chiqueiro e deu de cara com um homem que parecia vendedor de cinta de couro. "Perdeu alguma coisa, Nilo?" "O gosto por traição", respondeu. O homem riu fino e, de repente, a mão dele já estava no cabo da faca. Mas antes do aço brilhar, uma panela voou de não se sabe onde, acertando a orelha do traidor. Rosa Miúda surgiu, vitoriosa. "Quem mexe com os meus prova panela amassada." O homem caiu, a faca escapou. Nilo pisou sem dó. "Acabou." "Acabou nada", sibilou o tal, cuspindo sangue. "Hoje mesmo a menina vai voltar para a mão do dono. O porto espera. Ela não é mercadoria", disse Nilo baixo. "É sim, para quem tem dinheiro. Então hoje o dinheiro vai perder." Mas antes que o amarrassem, um tiro estourou o barril de água. No caos molhado, o traidor se enfiou debaixo da cerca e sumiu. Por cima da poeira, um lenço verde sacudiu como bandeira. O Carcará sorria de algum lugar, e o dia, que deveria ser só de festa, virou prenúncio de vendaval. A notícia correu como fogo em palha. Na boca da noite, alguém levaria a Aurora pela estrada do porto. Nilo traçou o caminho rápido. Não vamos pela trilha de sempre. A ponte do São Francisco dá passagem, mas dá também corpo d'água para esconder rastro. E a volante? Lembrou Rosa. Vão nos seguir. Melhor que sigam a gente do que a levem sozinhos. Anália, temendo o risco, ainda assim ajeitou o chale de Aurora como quem benze. Se der medo, morde a língua e lembra, teu corpo é teu, teu desejo é teu, tua palavra te veste. Aurora engoliu a bênção como quem engole água depois de muito sol. Eu vou por mim e por todas que não puderam ir. Foram em silêncio, o céu pingando suas primeiras estrelas. O rio apareceu largo, respirando escuro. Na ponte de madeira, o som das tábuas falou mais alto que as bocas. Brisa leve, disse Nilo. A madeira guarda rumor. Metade da travessia passou em paz. Na outra metade, um estalo, um suspiro metálico, e a sombra de homens brotou dos pilares. Cadê a mercadoria? E perguntou uma voz rouca. Mercadoria não tem nome. Ela tem, respondeu Nilo, colocando a Aurora atrás de si. Então hoje o nome vira preço. Antes do primeiro tiro,
Um clarão de lamparina rasgou o escuro. Era Ioiô do canto, subindo a ponte por baixo, por um caminho que só pescador conhece, com uma tocha na mão e sanfona nas costas. Atrás, o Major Inácio, fardado e suado, apareceu xingando. Cheguei primeiro! Todo mundo quieto. Um segundo de silêncio pegou todo mundo no contrapé. O rio respirou. As estrelas piscaram. E então teve início a coisa mais estranha que a ponte já viu. Cangaceiro e volante, lado a lado apontando armas não um para o outro, mas para o bando do Carcará, que entendeu tarde demais que tinha perdido o roteiro. Devolve o que não é teu, ordenou Inácio, se achando o herói. Hoje não mando em ninguém, disse Nilo. Hoje eu escolho o lado certo. O Carcará, que evitara mostrar o rosto, saiu das sombras com um dente de ouro cintilando. Cangaceiro de coração mole, farda de justiça falsa. Mulher que acha que tem dono de si. Vocês são piada. Aurora deu um passo à frente. Piada é homem que existe só no medo que mete. Ele sorriu, devolvendo veneno. E tu? Ainda acha que vale alguma coisa depois do que perdeu? Eu não perdi, eu vivi. E vou viver mais. Quem perdeu foi tu, que não sabe o gosto de respeito. O Carcará riu alto. Levou a mão à cintura. Mas antes de qualquer brilho, um estouro. O primeiro tiro veio de longe, eco estranho, e ninguém soube de onde. A bala mordeu o corrimão e saltou faiscando. Os homens se espalharam, a ponte gemeu, e quando Aurora procurou Nilo com os olhos, ele já tinha desaparecido num mergulho. O rio engoliu um chapéu de couro e devolveu apenas silêncio. Ele caiu! E gritou Tertulino pálido. Ele mergulhou, corrigiu o Ioiô, os olhos acesos de fé. Nilo conhece esse rio como conhece o próprio fôlego. Inácio, confuso entre o herói que queria ser e o homem que tem medo de água, hesitou. O Carcará aproveitou e correu pela lateral da ponte, escorregando por um cabo até a margem. Seus homens fizeram o mesmo, espalhando diabos para todos os lados. A noite virou bicho. A Aurora não pensou. Largou o medo e pulou atrás. A água fechou por cima dela como uma promessa, fria e pesada. Mas o corpo lembrou de infância no rio, quando ela aprendeu a boiar olhando as nuvens. Abriu os olhos dentro d'água e viu, distorcido, o desenho de Nilo, nadando com a faca entre os dentes, indo na direção da margem onde o Carcará corria. Ela bateu as pernas, alcançou-o, tirou a faca da boca dele. Deixa essa comigo. Nilo emergiu surpreso. Tu é maluca? Sou sobrevivente. Ele sorriu mesmo na pressa. Então vem, sobrevivente. Saíram pela lama, água escorrendo, cheiro de planta e de vida. O Carcará corria curvado, como se fugisse do próprio passado. Nilo e Aurora foram por outra trilha, cercando. Ioiô, do alto da ponte, viu o desenho e puxou um baião que mais parecia a reza de guerra. A música guiou os passos de Aurora como se fosse farol. Na curva da mata deram de frente com ele. Carcará ergueu a arma, mas pela primeira vez hesitou ao ver Aurora com o rosto aberto, sem chale, sem véu. Você, disse, lembrando de outra noite quando tinha arrancado dela o que não podia. O olhar dele tremeu. Aurora, sem tremer, segurou a faca com firmeza, não para ferir, mas para dizer com gesto que agora tinha escolha. Ajoelha e solta a arma. Ele riu, cuspindo grosso. Vai me matar? Não, eu não carrego teu pecado. Quem mata teu tipo é a vida. Nilo, ao lado, completou, e a justiça. Carcará lançou a arma no chão, tentando pegar outra no cano da bota, mas Nilo foi mais rápido. Um soco, dois, o homem caiu. Aurora jogou a faca longe, como quem joga fora um peso ancestral. Do outro lado, tiros ainda comiam noite. Inácio gritava ordem e a ponte gemia. Nilo amarrou o Carcará com a própria corda. Hoje você não compra ninguém. O bandido cuspiu de novo, olhando Aurora como quem ainda tentava diminuir. Tu não é virgem. Sou inteira, ela respondeu calma. Inteira de mim. Nilo olhou para ela como quem vê nascer o dia dentro de outro. Quando arrastaram o Carcará de volta, a ponte já sossegava. A volante cercava os restos do bando inimigo. Inácio, encharcado de suor e vaidade, quis posar de campeão. Prendam todos, inclusive o cangaceiro. O povo, que aparecera não se sabe de onde, começou a vaiar. Rosa Miúda chegou metendo o dedo no peito do major.
Sem a ajuda dele, tu estava no fundo do rio. Inácio, sem perder a chance de se salvar, recuou. Hoje colaborou. Amanhã veremos. Aurora segurou o olhar dele, que desviou rápido, coisa típica de quem conhece a própria mentira. Mas antes que respirassem alívio, um estampido final cortou o ar. Tertulino caiu de joelhos, as mãos no peito. E no telhado da casa do barqueiro, a sombra leve de Boca de Pássaro desapareceu como pluma ao vento. Tertulino respirava curto, o sangue tingindo a camisa. Não me deixa, capitão, murmurou chamando Nilo como o bando o chamava na intimidade. Eu tô aqui, disse Nilo apertando-lhe a mão. Olha para mim, Aurora. Pressionou o ferimento com pano limpo como Anália ensinara. Acalma, menino. Teu peito ainda canta. Rosa miúda chorou em silêncio, o pranto de quem sabe cozinhar consolo. Ioiô tocou um sopro de melodia quase inaudível para que o coração do rapaz lembrasse o caminho de volta. Inácio, dessa vez, teve a decência de calar. Tertulino abriu um sorriso torto. Nunca dancei aquele shot que tu prometeu, Rosa. Vai dançar, danado, ela respondeu, limpando o rosto. E vai me pisar os pés que eu deixo. Ele riu fraco. Depois, sem aviso, adormeceu fundo. O sangue parou de correr como rio manso. O corte não tinha sido fatal. Zefa das Ervas, chamada às pressas, confirmou. Vai viver. Vai precisar de repouso, chá de arnica e ouvir conselho de mulher. Nilo, exausto de dentro, sentou na beira da ponte. Aurora chegou pingando água mesmo sem ter mais água para pingar. Ficaram lado a lado, a lua inteira por cima, o rio respirando como um boi depois da lida. Tu salvou minha vida 2 vezes, disse ele de repente. Tu salvou a minha antes, ela devolveu. Eu só paguei uma dívida que o mundo tem com mulher. Não fala como se o mundo fosse só homem. Eu faço parte dele. Ele sorriu cantinho de boca. Ainda bem. Silêncio bom pousou entre eles, até que um rumor da cidade lembrou que a vida não descansa. O major não vai parar, lembrou Aurora. Eu também não, disse Nilo, mas eu quero te propor outra coisa. Ela esperou, o coração atento. Fica sob as asas de Anália até passar a ressaca. Eu vou dissolver meu bando. Cansei de viver de fuga. Sei tocar roça, sei lidar com bicho, sei construir casa. Posso virar outra coisa. Aurora arregalou os olhos, surpresa. Tu faria isso? Eu faria por mim. E por tudo que não salvei atrás. Se tu quiser, eu fico por perto. Se tu não quiser, eu fico de longe. Mas eu fico. Aurora respirou e a respiração veio com gosto de pão quente. Querer eu quero, mas eu também quero aprender a viver sem dever minha vida a ninguém. É o melhor querer. No escuro as mãos não se tocaram, mas o desejo, que é bicho livre, deitou entre eles e dormiu com respeito, feito rede bem armada. Quando decidiram levantar, um vulto apareceu correndo, trazendo notícia fresca. Era Boca de Pássaro? Não. Era Djalma, ofegante, apontando para a estrada com medo novo. O forasteiro do porto chegou. Ele não veio para levar só a Aurora. Veio para comprar a cidade inteira. O homem vinha de terno claro e chapéu de palha fina, pele de quem não conhece sol de sertão, sorriso de dente que custou caro. Chamava-se Mário Valença, comprador de algodão, exportador de pele de bode, tomador de promessas. Trazia papéis, selos e um trem de palavras que pareciam música, mas eram armadilha. Na praça, montou escritório provisório, oferecendo empréstimos com juros que mordiam devagar. Para modernizar a feira, dizia. Para trazer progresso. Rosa miúda farejou o ar. Progresso que leva o que é nosso e devolve conta. Inácio, vendo ali chance de sobrar importante, aproximou-se de Valença. Se precisar de proteção, tem lei. Lei de papel me basta, retrucou o forasteiro com elegância que humilhava sem sujar as mãos. Aurora observava de uma esquina, o chale secando ao sol. Nilo, ainda molhado por dentro, sentiu que a briga que vinha agora não era de bala e faca. Era de palavra, contrato e tentação. Essas são as mais perigosas, ele disse. E como é que a gente luta com papel? Perguntou Ioiô, que preferia o couro do fole ao barulho de caneta. Com papel também. Quem escreve por nós? Quem sabe ler e tem coragem de dizer não.
Dona Anália chamou a comunidade na sala grande da casa de farinha. Chegou gente de todo o canto. Pescador, vaqueiro, rendeira, professor da escola isolada, beato do terço, fofoqueira de mão cheia. Aurora tomou a palavra com voz que já não tremia. A cidade tem dono, a cidade. Se a gente aceitar esmola que volta como laço, a gente perde o nome. Um homem propôs: vamos pedir ao padre conselho. Outro retrucou: padre não assina papel por nós. Rosa miúda bateu na mesa. Quem cozinha aprende medida. Vamos medir o moço do porto, ver o que oferece, fazer conta, perguntar o que ele quer em troca. Enquanto isso, Valença visitava a cadeia onde o Carcará aguardava. Fez cara de nojo ao ver a cela, mas ainda assim entrou. Conheço o tipo, disse ao major. Bandido útil quando a gente precisa sujar a unha sem sujar a mão. Inácio coçou a cabeça, sem entender tudo. E o que pretende? Negócios. Se eu soltar, ele trabalha para mim. Se eu não soltar, arranjo outro. O importante é a cidade ajoelhar. E o cangaceiro Nilo. Esse joga para o povo. É ruim para nós? Para nós quem? Valença sorriu. Para quem tem pressa de dinheiro. Inácio sentiu-se incluído e não percebeu que fora diminuído. Saiu comprometido com uma coisa que não sabia nomear. À noite, trouxe a proposta de Valença ao povo. Progresso com estrada, escola, luz a querosene. E em troca? E perguntou Anália. Uma parte da feira, o porto de barco, a terra da beira do rio. A sala ficou fria. Terra de beira de rio é mãe de muita gente. Aurora apertou o pano no colo e então, com uma calma que ela mesma estranhou, levantou-se. Eu sei ler e escrever. E eu também, disse Nilo, fazendo muitos abrirem a boca. Quem diria? Pois a gente vai ler esse contrato até cair a tinta do papel, concluiu Aurora. Nessa hora, um papel passou por debaixo da porta. Letras apressadas, cheiro de fumo doce e alfazema. Se recusarem, alguém vai sumir antes do amanhecer. Assinado BP, Boca de Pássaro. O medo voltou, mas veio com ele uma raiva boa, de quem cansou de ser empurrado. E então resolveram, na madrugada fariam vigília. A cidade ia se olhar de vela acesa até o dia nascer. Só que no meio da vigília, quando a vela começava a pingar cera como lágrima, alguém apagou a luz com um sopro, e um grito cortou a noite no terreiro. O grito veio da rua de trás, onde morava seu Manel do Ouro. Correram, a porta estava escancarada, a casa revirada, e no chão um risco feito com tijolo, um desenho de pássaro. Boca de Pássaro não precisava mais assobiar. Ele assinava. Ele levou o quê? E perguntou Nilo enquanto Aurora vasculhava cômodos. Meu livro-caixa, choramingou seu Manel. Sem ele, ninguém prova juros cobrados a mais, trocas, devoluções. Ele levou minha memória. Memória da cidade também, retrucou Aurora. Porque nesse caderno tem nome de quem comprou e de quem foi enganado. Rosa miúda limpou a testa. Então a gente vai atrás. Quem pega a memória vai ter que devolver. Boca de Pássaro é ligeiro como o vento, avisou Ioiô. Vento também deixa poeira, devolveu Nilo. Seguiram pistas à luz da lua. Pegadas pequenas, um fio de fita azul preso numa cerca, cheiro de fumo doce, um risco de alfazema. Zefa, que vira de longe a sombra passar, apontou para a vereda que descia à beira do rio. Foi para lá. Na margem, uma canoa solitária balançava como se esperasse. Aurora lembrou da primeira vez que se entregou a quem amou. Também foi à beira do rio, com a promessa de que o amor voltaria com a cheia. Não voltou, mas não era arrependimento que a movia agora. Era vontade de que a cidade não repetisse sua dor, a de dar o que tem sem saber a devolução. Nilo empurrou a canoa, Aurora subiu, Ioiô também. Rosa ficou com Anália para vigiar os que restaram. Remaram contra a corrente, seguindo o barulho de outro remo adiante. No escuro, um canto baixo se ouviu. Pássaro que canta na noite, engana o sono, assusta a lua, mas quando o dia desperta, só sobra pena na rua. Ioiô sorriu. É minha música, só que torta. Boca de Pássaro gosta de zombar, disse Nilo. Na curva do rio, viram outra canoa encostar no barranco. Um vulto magro saltou e correu por trás das moitas.
Nilo subiu atrás, Aurora logo depois. Ioiô ficou vigiando, sanfona ao peito. O mato arranhou as pernas, o ar cheirava a fruta madura pisada. De repente, um clarão de lamparina revelou um rancho escondido de teto baixo. Dentro, uma mesa com papéis espalhados e, no canto, o livro-caixa de seu Manel. Boca de Pássaro, de costas, folheava como quem busca nome específico. Aurora entrou como vento sem barulho. "Tá procurando quem, Boca?" Ele se virou, o rosto jovem marcado por dureza, que não combinava com a idade. "O teu. Meu nome não tá em caderno de ouro. Vai estar. Se tu assinar com o homem do porto." Nilo encostou na porta. "E tu? Assinou o quê para virar sombra de recado alheio?" Boca de Pássaro tremeu um pouco. "Assinei para não morrer de fome. Assinei quando a fome assinou minha barriga." Aurora tirou o livro da mesa e abraçou como se fosse criança. "Quem te deu fome não foi a cidade. Foi quem te prometeu demais e te ensinou a pedir o resto." Ele baixou os olhos. Por um segundo, o menino apareceu por trás do homem. "Se eu devolver, vocês me perdoam? Perdoar é caminho. A gente começa agora. O resto é contigo", disse Nilo. Boca de Pássaro assentiu. Mas o mundo, que não gosta de atalhos, interrompeu. Um estampido do lado de fora, um gemido de ioiô, e a lamparina apagou com o vento. No escuro, passos, corrida, o som de papel rasgando. Quando a chama voltou, o rancho estava vazio, e o livro, aberto numa página que falava de dívidas antigas, com o nome de Mário Valença, escrito por extenso, ligando o forasteiro ao ouro de seu Manel. Só que a parte que provava o esquema havia sido arrancada com régua. Ficou no chão uma única letra, V. V de Valença, disse Aurora, o peito fervendo. "V de vingança, se a gente não tiver cuidado", completou Nilo. Ioiô, pálido, mas de pé, entrou mancando. "Tô inteiro, só machucado de susto." "Quem atirou não queria me matar, queria só cortar o fio da música." "E conseguiu?" e perguntou Aurora. Ioiô apertou o fole e tirou um som leve. "Não." Com a prova pela metade, a cidade corria risco de cair na conversa bonita do forasteiro. Resolveram agir com astúcia. "Se ele gosta de papel, a gente dá papel." "Mas nosso", disse Dona Anália. "Manifesto da feira, com nome, dedo e vontade. E música", já acrescentou Ioiô, "porque papel com... música entra melhor nos ouvidos." Rosa Miúda prometeu cuscuz de milho verde e café forte para a assembleia. Ninguém luta com barriga vazia. Enquanto isso, Inácio, sentado à mesa de Valença, assinava papéis com pressa de parecer grande. "A cidade vai prosperar", repetia como reza aprendida. Valença sorria e calculava. Boca de Pássaro, do lado de fora, ouviu. E o que restava de menino nele chorou um choro que não saiu. Na assembleia, Aurora tomou a palavra de novo. "Eu fui tratada como mercadoria e sobrevivi. Não deixo minha cidade virar caixa de feira." Nilo falou pouco, mas cada palavra assentou como tijolo. "Eu sou de faca e poeira, mas sei ser de enxada e livro. Se precisar, a gente aprende. E aprende junto." Assinaram o manifesto. Rendeiras, pescadores, ferreiros, rezadeiras, estudantes. Zefa das Ervas carimbou com folha de umbu. Ioiô assinou com nota musical desenhada. Até Tertulino, ainda pálido, trouxe sua letra de menino. O documento dizia, em linguagem simples: "A feira, o porto e a beira do rio pertencem à comunidade. Ninguém vende sem todo mundo ouvir. Quem quiser trazer progresso, sente primeiro na nossa mesa." Mário Valença recebeu o manifesto com uma sobrancelha erguida. "Que bonito. Que ingênuo. Papel sem valor jurídico." Aurora respirou. "Papel com valor humano. O jurídico a gente alcança. Com que advogado? Com o nosso professor, seu Cirilo, que estudou em Recife e voltou por amor à sua terra." Valença sorriu, mas os olhos endureceram. "Vocês não sabem com quem estão lidando." "Agora sabemos", disse Nilo, mostrando a letra V arrancada do livro. "Seu nome não cabe mais só em papel bonito." Valença recuou um passo, ajeitando o chapéu. "Veremos." Naquela noite, na varanda de Anália, Aurora e Nilo sentaram de novo, desta vez com café e bolo de milho. As mãos quase se tocaram, mas respeitaram o tempo. "Tem vontade da gente?" lhes perguntou ele, no jeito mais sincero que encontrou.
Tenho, ela admitiu, vermelha de lua, mas quero que venha com paz. Não foi o mundo que me fez mulher, fui eu. Quero amar como quem escolhe casa, não como quem foge da chuva. Eu espero, disse Nilo, e não foi promessa vazia. Quando o silêncio confortável cobriu os dois, um barulho de cascos interrompeu. Um cavalo parou em frente. Um menino desceu apressado, trazendo uma carta com selo da capital. É pro major, disse, mas a cidade precisa ouvir. E na carta uma ordem, transferir Inácio e investigar atos do forasteiro Valença. Quem assinava era um nome que fazia peso. O vento virou de lado. A carta caiu como chuva em chão rachado. Inácio, que vivia de pose, murchou. Isso é armação. Seu Cirilo, que fora chamado para ler em voz alta, repetiu as linhas sem tremer. Denúncias chegaram à capital sobre irregularidades em contratos e conchavos. O major deve colaborar com a apuração. Enquanto isso, a cidade fica sob proteção jurídica do promotor regional. Proteção jurídica? Ecoou Rosa. Melhor que reza de anjo. Valença guardou a expressão no bolso e sacou outra, a de civilidade ultrajada. Eu não me oponho à investigação. Tudo em nome da transparência. Transparência que não deixa ver o fundo não serve, disse Anália, com doçura firme. Aurora sentiu que o chão, por fim, se inclinava a favor. Não era vitória, ainda, mas era uma brisa. Boca de Pássaro, escondido no beco, ouviu a leitura e chorou de novo, agora por alívio. Queria se entregar, dizer nomes, limpar a alma. Mas medo é grude, e o grude prendia sua boca. Resolveu escrever. Deixou sob a pedra da capela um bilhete com os nomes dos comparsas do Carcará e do forasteiro. Assinou não como Pássaro, mas com seu nome, Jandir. Nilo achou o bilhete ao amanhecer. Jandir, leu. Agora é gente. Aurora pegou na mão dele. Todo mundo merece chance de virar gente de novo. Seguiram as pistas, entregaram a lei que agora tinha olhos menos turvos. Valença foi intimado a não sair da cidade até prestar contas. Inácio, em vez de bater pé, pediu desculpas públicas pelos excessos. O povo surpreso quase aplaudiu, quase. Desconfiança boa ainda segurava palmas. No meio das mudanças, a vida pedia espaço. Tertulino começou a melhorar. Rosa prometeu ensinar-lhe a dançar sem pisar tanto. Zefa preparou banhos de erva para os que perderam sono. Ioiô compôs uma música nova chamada Cartas que Mudam Vento. E Aurora começou a cuidar de si com carinho novo. Foi na beira do rio sozinha, escolheu uma pedra, deitou e ouviu a própria respiração. Pela primeira vez em muito tempo, não chorou. Riu baixinho. Nilo procurou trabalho honesto no sítio de seu Damião, consertando cerca, domando potro na conversa, plantando palma com jeito. Suas mãos, tão acostumadas ao cabo da arma, descobriram o gosto de cabo de enxada. À noite, às vezes, ele passava em frente à casa de Anália, deixando no batente uma flor de chique-chique, um bilhete curto. Tô aprendendo a esperar. Aurora começava a dormir com a janela aberta para o cheiro de noite entrar. Mas o mundo, gostando de teste, quis provar se aquilo era de verdade. Chegou notícia de que os sócios de Valença, raivosos, viriam cobrar a conta, trazendo capangas de fora. A cidade, que mal respirara, prendeu o fôlego de novo. E no meio desse novo aperto, Aurora e Nilo entenderam que o amor deles ia ter que nascer no vento contrário. No fim da tarde, ela o chamou para a beira do rio. Quero te contar uma coisa que não te contei. Ele sentou na areia, atento. Na noite em que me tiraram de casa, eu quase desisti de mim. Hoje, eu escolho não desistir. Se tu quiser caminhar ao meu lado, a estrada é essa, sem pressa, sem dono, com alegria, com desejo que respeita. Tu topa? Nilo sorriu devagar, como quem vê a aurora mesmo à noite. Topo! Ela segurou sua mão pela primeira vez inteira. E a lua, cúmplice, subiu redonda, iluminando um barco vindo do sul, carregado de homens armados. O barco cortava o São Francisco com motor roncando grosso, luzes amareladas, cheiro de diesel e homens com cara de quem não tem pressa de conversar. A cidade correu para a margem, dividida entre medo e coragem. Valença, pálido, viu os próprios sócios chegarem e percebeu que era pequeno na própria ambição. Eles não vão respeitar papel nenhum.
avisou seu Cirilo. Tem pressa de lucro. Então a gente respeita a nossa gente, disse Anália. Se armam de um lado, a gente se arma do nosso, com voz, com tambor, com sanfona, com fé, com olhos uns nos outros. Nilo, que prometera largar as armas, respirou fundo. Eu não puxo gatilho, mas protejo quem precisa. Protege com o corpo se for preciso, disse Ioiô, botando a sanfona como escudo no peito. Aurora organizou as mulheres. Vamos acender fogueiras na margem, fazer clarão, tocar zabumba, cantar em coro. O barco vai ter que nos ver como um mundo inteiro, não como rebanho. Rosa distribuiu café e pão quentinho. Barriga cheia sustenta a voz firme. Zefa queimou alecrim. Cheiro de casa espanta olho ruim. Quando o barco encostou, o coro de vozes era tão grande que o rio parecia cantar junto. Os homens que saltaram hesitaram, porque nunca tinham visto música de frente tão aberta. Valença correu tentando mediar. Senhores, senhores, tudo vai se ajeitar. O chefe dos capangas, um homem seco chamado Garrancho, o empurrou de lado. Tu já não manda. Inácio na margem ergueu a mão. Aqui tem lei. Garrancho riu. Lei é o homem que tem mais coragem. Então hoje coragem vai ter outro nome, disse Nilo sem gritar. Vai chamar respeito. Garrancho apontou arma. A cidade calou por um segundo. Aurora deu um passo à frente, o coração batendo com a zabumba. Se atirar, o Brasil inteiro vai ouvir. Porque a gente aprendeu a escrever. A gente sabe denunciar. A gente tem nome. Ele mirou o rosto dela, curioso, quase admirado. Mulher que fala assim não é comum. É porque tem muita mulher calada por trás de mim. A tensão esticou. O motor do barco ronronou. A fogueira estalou. Ioiô, num impulso que ninguém entendeu, começou a tocar um shot suave, desses que acalmam um cavalo. O som entrou pelos ouvidos de pedra e fez rachaduras. Um dos capangas abaixou a arma sem querer. Rosa miúda, corajosa, ofereceu café a outro. Pro calor não te derrubar. O homem, sem saber por quê, pegou. Garrancho piscou, irritado com o efeito da humanidade. Chega de novela! Rosnou, levantando de novo a arma. Nilo pôs o corpo na frente de Aurora, decidido. E nesse segundo, uma bala veio de trás de Garrancho, tirando-lhe o chapéu. Todos olharam assustados. Quem atirara fora? Boca de pássaro, o Jandir, no mastro do barco, com a cara de quem escolheu lado. Não vai ser assassinato, não. Hoje não. O barco virou confusão. Capanga contra capanga, alguns seguindo o ex-chefe, outros se recusando a matar por causa de dinheiro. Garrancho atirou para o alto, tentando retomar o comando, e a bala acertou a corda do mastro, que caiu no rio, puxando Jandir junto. A água fechou, o povo berrou. Nilo mergulhou mais uma vez. Aurora, quente de vida, rezou sem palavras. O rio, generoso, devolveu Jandir sem fôlego, mas vivo. E quando ele abriu os olhos, a primeira coisa que viu foi Aurora sorrindo. O menino chorou, agora limpo. Garrancho, vendo que perdia, recuou para o barco. Isso não acaba aqui, gritou. Acaba onde a gente decide, devolveu Aurora. E a gente decidiu. O barco foi embora, menos cheio de certezas. Valença, derrotado e pequeno, ficou na margem pedindo escuta que ninguém deu. O promotor chegou com homens honestos e levou o forasteiro para responder por fraude, ameaça e tentativa de compra de patrimônio público. A cidade dançou sem música, de alívio, mas o coração humano, mesmo quando celebra, não esquece os buracos. Aurora e Nilo sentiram aquele medo antigo de que a felicidade durasse pouco. Resolveram então alimentar a alegria como se alimenta fogo, com cuidado, com lenha boa, com paciência. E quando resolveram se beijar pela primeira vez, foi debaixo de uma lua nova, num silêncio que cabia o mundo. Beijo de promessa, não de pressa. O desejo ficou de mãos dadas com o respeito, e isso virou notícia de estrela. Passados alguns dias, a cidade cuidou das feridas. O porto voltou a ser dos pescadores, a feira amanheceu cheiro de coentro e cheiro de novo começo. Nilo, com as mãos já calejadas de enxada, levantou um puxado na casa de Anália para guardar farinha e rede. A gente precisa de canto para descanso, disse.
Aurora montou, com outras mulheres, um canto de leitura e escrita na praça. Palavra salva por dentro. Menino e menina sentavam no chão de esteira e aprendiam a desenhar mundo com letra. Ioiô do canto compôs um hino da cidade, que Rosa ensinou ao povo entre uma fornada e outra. Zefa abriu uma roda de cura para os traumas que a noite deixara. Ela não chamou assim, porque trauma é palavra difícil. Chamou de roda de conversa com chá bom. E foi milagre. Homem duro chorou, mulher calada falou, gente ranzinza riu. Jandir, o ex-boca de pássaro, começou a trabalhar com seu manel na banca de ouro, devolvendo o que podia, aprendendo a pesar fé e metal com a mesma balança. O major, Inácio, quieto pela primeira vez, pediu transferência e se despediu sem discurso. Aprendi alguma coisa, murmurou, e foi simbólico o suficiente. No meio disso, o amor crescia. Nilo e Aurora tomavam café juntos na alpendre, falavam de vento, riam de bobagem, brigavam quando era para brigar e voltavam ao riso com humildade. Às vezes, o desejo vinha de mansinho, e eles deixavam vir até a borda do corpo, e então paravam, como quem sabe que pão quentinho precisa do ponto certo. Quando, numa tarde, decidiram se deitar numa rede, foi com palavra antes, com o olho dentro, de olho com tu quer e eu quero, e o mundo do lado de fora virou só canto de passarinho. A cena cortou para a janela batendo devagar, porque respeito também é saber que a história não precisa mostrar para ser sentida. Depois de mãos dadas, foram à beira do rio e jogaram no água o lenço vermelho que caiu do céu naquela feira. Não por vergonha do passado, mas por gratidão ao que aprenderam. Foi véu e foi bandeira, disse Aurora. Agora é só pano de rio. Nilo sorriu. E a gente é ponte. Quando voltavam, um homem os esperava na estrada. Seu Jerônimo, pai do rapaz que um dia amou Aurora e foi embora. Trazia um envelope tímido. Ele mandou carta. Demorou a coragem. Pede perdão e diz que o mundo engoliu ele. Diz que te deseja vida boa. Aurora segurou o papel, o coração quieto. Eu perdoo e desejo o mesmo. Guardou a carta sem abrir. Nilo entendeu sem pergunta. O passado tinha virado página, só que uma página nova pedia tinta. O promotor anunciou eleições para o conselho da feira, para que a cidade escolhesse quem representaria seus interesses. A gente precisa de gente honesta e que saiba ouvir, disse seu Cirilo. O povo olhou para Aurora. Ela arregalou os olhos. Eu? Tu mesmo, disse Rosa. E eu te apoio, disse Nilo com orgulho doce. Aurora aceitou, com medo e alegria. E na noite anterior à votação, ouviu do lado de fora um assobio. Não era ameaça. Era Ioiô ensaiando uma música nova, Mulher que Decide, mas junto do assobio veio um bilhete sem cheiro de alfazema, sem fumo, letras bonitas, papel simples. Se tu vencer, não esquece de quem ainda tem fome. Assinado Jandir. Aurora sorriu. Era o tipo de lembrança que ela queria carregar. O dia da eleição brilhou como roupa de domingo. A urna era uma caixa de madeira enfeitada com fitas. A cédula era papel de pão. A fila dobrava a praça. Ioiô tocava baixinho. Para não atrapalhar as contas, Rosa servia café para quem esperava. Zefa dava raminho de arruda para espantar a ansiedade. Aurora fez seu discurso com palavra pouca e verdade muita. Eu sei o que é ser tratada como coisa. Não quero isso para ninguém. Quero que a feira continue nossa, que o porto seja barco de quem trabalha, que a escola ensine, que o posto de saúde cure, que mulher fale e homem escute. Se eu errar, vocês me puxem pela orelha. Se eu acertar, a gente comemora junto. Aplausos de mão calejada soaram. Nilo a olhou com brilho que era quase lágrima. Tu fala bonito porque vive o que fala, disse depois num canto. Eu tento, respondeu ela. E tu me ajuda. Ajudo. As urnas foram contadas à noite, à luz de lamparina.
O promotor, seu Cirilo e Anália conferiam números como quem confere nascimento. No fim, o resultado foi claro. Aurora, eleita com folga. O povo explodiu num coro que virou dança. Ioiô puxou o chachado, Rosa rodopiou. Tertulino, já forte, pisou nos pés de Rosa e levou bronca rindo. Valença foi embora da cidade sob escolta, pequeno como veio grande. Garrancho sumiu no mundo, e que o mundo o encontrasse com as próprias respostas. Inácio partiu, e no lugar dele veio uma capitã nova, Marta, mulher de fala reta, que em 2 semanas devolveu 2 redes de pesca apreendidas injustamente e calou 2 brutos só com o olhar. A cidade respirou. Na primeira reunião do conselho, Aurora propôs coisas miúdas e necessárias, tenda de sombra para as rendeiras, banco para os velhos, cisterna coletiva, roda de conversa mensal para decidir preços justos. Trouxe o livro de seu Manel, agora completo novamente, graças a Jandir, para que fosse registro público, não segredo de balcão. Nilo, do fundo, viu a fisionomia dela mudando com a responsabilidade, ficando ainda mais bonita, do jeito que beleza verdadeira cresce quando tem sentido. Depois da reunião, eles caminharam pelo beco da farinha. O cheiro bom subiu. O céu pareceu mais baixo, como se quisesse ouvir conversa. Eu te amo, disse Nilo, sem efeito, só entrega. Aurora respirou um sorriso que vinha de longe. Eu também te amo. Quer casar comigo do nosso jeito? Sem padre nem papel por enquanto, com bênção de Anália, Zefa, Rosa e Ioiô. Quero. Depois a gente põe papel se a cidade quiser festa de papel também. Fizeram a cerimônia de pé no chão, beira do rio, com flores de mandacaru, música de sanfona e bolo de milho. Jandir trouxe um presente. Um caderno novo para o conselho, com capa de couro e a letra V gravada não de Valença, mas de vida. Riram, choraram, comeram e a lua assinou. Só que no meio da festa, uma carta chegou, desta vez com selo do sertão vizinho. Chuva forte abriu a barragem de cima, a água desce brava. Protejam a cidade. O rio, que sempre deu, agora vinha cobrar rapidez. Aurora e Nilo se entreolharam. Vida de gente é assim, celebra e corre, corre e celebra. E com a roupa ainda com cheiro de festa, começaram a organizar o salvamento. A notícia correu como relâmpago. O São Francisco, inchado, viria lamber as margens mais cedo do que todos imaginavam. A cidade, em vez de pânico, viu liderança. Aurora, com o conselho, organizou mutirão. Subir mercadoria para lugar alto, levar idosos para a escola, que ficava no alto do morro, puxar barcos para a terra, reforçar a base da ponte com sacos de areia. Nilo, braço forte e coração atento, puxou os que não podiam. Orientou os vaqueiros a conduzir o gado para o pasto de cima, improvisou estacas. A capitã Marta trouxe a volante e, junto com o povo, montou cordões humanos. Rosa Miúda cozinhou. Sem parar, panela que não via fundo, e Zefa fez garrafadas contra gripe e susto. Ioiô tocava, porque música também organiza. Cada toque era sinal de ação. 3 notas para levantar coisas, uma longa para parar, 2 curtas para correr. A água chegou, barrenta e roncando, quebrando em ondas pequenas no pé da praça. Criança subiu no muro para ver, mas foi logo puxada pelo ouvido por mãe vigilante. O rio lambeu, rosnou e parou um pouco como se pensasse. A cidade pensou junto. A ponte vai aguentar? Perguntou Tertulino. Vai, com fé e areia, disse Nilo, batendo com a mão na madeira, sentindo o som bom. Uma casa perto da beira rangia. Dentro, uma voz fraca. Dona Antônia ficou, gritou alguém. Eu vou, disse Aurora. Eu também, disse Nilo. E eu conduzo a corda, disse Marta. Foram. A água no joelho, depois na coxa, a correnteza puxando como saudade. Entraram na casa, que cheirava a roupa molhada e lembrança. Dona Antônia, velhinha teimosa, tremia na rede. Eu nasci aqui,
murmurou. Queria ficar. Vai voltar, prometeu Aurora. Mas agora a gente te leva para secar. Enrolaram a velha num cobertor, amarraram na corda e foram devagar, passo de procissão. O rio tentou, mas naquele dia perdeu. Quando saíram, a cidade aplaudiu, e Dona Antônia sorriu com 2 dentes que valiam mais que ouro. A cheia deu seu último tranco ao cair da tarde, estourou um galho de árvore, levou um galinheiro, mas poupou vidas. A cidade, molhada e inteira, viu o sol se pôr no barro. Anália abraçou Aurora, que abraçou Nilo, que abraçou Ioiô, que abraçou Rosa, que abraçou metade do povo. Marta, discreta, limpou um cisco no olho. À noite, cansados e felizes, Aurora e Nilo deitaram na rede da varanda, a chuva fina ainda pingando no beiral. Eu sempre tive medo de que o amor me levasse como enchente, confessou ela. Mas hoje eu vi que amor é barragem que a gente constrói junto. E que a gente abre quando quer irrigar, completou Nilo, rindo baixinho. A rede balançou, e o desejo veio de novo, com calma, com pergunta e resposta, com cuidado. A cena, como sempre, ficou do lado de fora da janela. A lua entendeu. No dia seguinte, o rio devolveu o que podia. Peixes nas poças, madeira boa, brinquedos perdidos que viraram barcos de menino. E no meio da reconstrução, chegou notícia, boa da capital. Valença condenado, bens bloqueados, recursos destinados à cidade. O vento, enfim, soprava nas costas. Mas o destino teimoso guarda sempre um último teste. Um estranho apareceu na cidade, roupa simples, chapéu de palha, sorriso de canto. Procuro Aurora Maria do Patrocínio, disse. Nilo, ao ouvir, ajeitou o chapéu. O estranho tirou do bolso um envelope com selo do exterior. É do rapaz do passado. Traz outra coisa junto. O coração de Aurora ouviu passos antigos se aproximando. Abriram a carta na varanda de Anália, todo mundo por perto como família que escolhe ser família. As palavras eram poucas e certas. O rapaz do passado contava que se casara longe, que tivera um filho, que o filho carregava um nome que um dia prometera a Aurora, Luzia, para que a vida dela seja sempre clareada. Perdoa meu sumiço, eu era menino. Hoje eu te desejo felicidade e te devolvo em pensamento o que te devo, respeito. Aurora leu sem tremor. Sorriu, fechou, beijou o papel. Tá pago, disse. Não havia mais dívida entre ela e o passado. Nilo, vendo aquele gesto, sentiu não ciúme, mas paz. Amar alguém inteiro é aceitar suas ruas velhas. O estranho trouxe também outra coisa, uma pequena caixa de madeira. Dentro, uma medalha de Nossa Senhora, aquela mesma da fita puída do começo, restaurada e presa a uma fita nova, azul celeste. Achamos isso numa feira de longe. Tinha um bilhete com o nome de Aurora. Resolvi trazer na esperança de achar a dona. Rosa miúda chorou com gosto. O mundo dá voltas e volta trazendo coisa boa. Aurora prendeu a medalha no pescoço. Não como selo, mas como lembrança. Eu não sou mais o que o mundo tentou fazer de mim. Sou o que eu escolhi ser. Nilo puxou-a de leve. E o que tu escolheu me escolhe também. Escolhe, ela riu. Todo dia. Então, deixa eu te surpreender mais uma vez. Ele apontou para baixo do alpendre. Ali, com a ajuda do povo, erguera uma pequena escola de tábuas bem batidas, janelas grandes para o vento passar e um quadro negro ainda cheirando a tinta. Na porta uma placa simples, Escola da Feira, Casa de Palavra. Para tu dar aula, para menino e para gente grande. Para a palavra não ser cadeia de ninguém. Aurora levou a mão à boca. Os olhos brilharam como amanhecer depois da chuva. É tudo que eu queria sem saber pedir. Anália bateu palma. É isso, meu povo. A cidade sabe se dar presente. Inauguraram a escola com canto, pão e dança. Ioiô compôs uma música nova chamada Casa de Palavra. Jandir contou sua história para que nenhum menino precisasse virar passarinhos de assobio de homem mau. Rosa distribuiu bolo de milho e beijinho. Marta falou breve sobre lei que protege, não que humilha.
Tertulino e Zefa organizaram a biblioteca, cordel, catecismo, cartilha e caderno em branco, porque futuro se escreve. No fim da tarde, Aurora subiu na cadeira e, com a voz firme, deixou a cidade com uma promessa. Enquanto eu respirar, nenhuma mulher daqui vai ser tratada como mercadoria. E nenhum homem vai ser ensinado a achar que mulher é coisa. Nosso amor, de amigos, de casal, de cidade, vai ser casa. E casa tem porta aberta e parede forte. Nilo, ao lado, apertou sua mão. O sol, malandro, atravessou as folhas e pintou de ouro o chão de barro. Um vento bom passou, cheirando a palma molhada e café fresco. O mundo, por um instante, pareceu do tamanho exato do coração humano. E quando a noite caiu, era impossível não notar que as estrelas brilharam mais perto, como se tivessem descido um tantinho para ouvir mais de perto as histórias que aquela cidade ainda ia contar. Os anos correram e a Casa de Palavra cresceu com a cidade. Aurora e Nilo envelheceram com beleza de quem viveu de propósito. Riso mais rápido, raiva mais justa, desejo sempre com respeito. A feira ganhou mais sombra. O porto continuou sendo dos pescadores e as rodas de conversa salvaram muita alma de cair em buraco fundo. Jandir virou professor de música para menino difícil, porque sabia que o assobio certo salva mais que bala. Tertulino e Rosa casaram-se dançando xote e ele aprendeu a pisar leve. Zefa partiu um dia de manhã, dormindo, deixando receita de chá e bilhete de gratidão. Dona Anália se foi mais tarde, cercada de netos de coração, e a cidade parou para agradecer. Quando alguém, num banco de praça, pergunta qual foi o segredo daquele lugar, os velhos respondem fácil. Foi respeito vestido de coragem, foi amor que não feriu, foi palavra que não mentiu. Se alguém perguntar de Nilo e Aurora, a resposta vem com sorriso. Eles ensinaram que justiça não é vingança, é futuro sem medo. E a moral que ficou leve e verdadeira é que ninguém é mercadoria, todo mundo é caminho. E caminho se escolhe com os pés, com a cabeça e com o coração.